Minuto e meio no relógio, para você que não está ligado aqui no Paulistão Play. O cronômetro segue com o tempo somado, para você se acostumar. Caio Paulista, escapou legal, invadiu o cruzamento, Flaco Lopes! Gol! Flaco Lopes! É do Palmeiras! Olha quem tá no comando! É o Flaco Lopes macetando! Lançamento com corta-luz, mais 18 do Zé Rafael. Assistência do Caio Paulista. Flaco Lopes, ele crava. Não tem jeito, ele crava mesmo. O argentino faz o quarto gol dele na temporada. Que corta-luz espetacular do Zé Rafael. Inteligente.